help me open the girl be open. Olha. The girl help me open the red I won't hear. It's very good. Look, look at this red thing, see? Uhum, this red thing. É a guitarra. Guitar. Can you get my guitar, please? Uhum, peraí. Hoje é dia 30 de novembro do ano 2020. Agora já. Estou fazendo 37 anos hoje. A gente fez um. A gente fez um peru de janta aqui com maionese e. Daddy, close your eyes. Ok. Aí eu não peguei a câmera, né? Porque sou sempre eu que filmo. E meu pai filmou com o celular. Mas eu tô filmando agora, porque... Tadá! Ele tá me dando presente de aniversário. Aí, Isaac, seus presentes de aniversário é um monte de sticker. E o Lucas tá fazendo um presente de aniversário pra mim. É sempre assim um desenho que ele gosta de fazer. Eu vou ver. Hã? Não vem pra cá, não vem pra cá. Não, not yet? Não. Not yet. Não tá pronto ainda o presente. Ele sempre faz um desenho. Ele normalmente ele desenha um trem ou um carro e bota a Vanessa, eu e o Isaac. E ele no desenho. Agora ele tá. Ai, que sono. 37 anos, 3.7. Esse motor aqui tá ficando potente. Ai, eu tô cansadão, já trabalhei um monte na casa do Vitor. A gente tá dando uma melhorada lá. São 10h36 da noite. Ele veio aí, o Logan, a Flávia, meu pai, minha mãe. E agora, o Lucas e o Isaac é presente. Dá um presente pra mim, eu tô esperando ali. Eu vou filmar daqui a pouco. O Isaac já me deu um monte de sticker, né? Vamos ver o presente do Lucas. Tá filmando esse? Tá, tá filmando. Cara, essa lente é muito maneira. The perfect vlogging lens. Vou tirar uma foto ali agora, ali na mesa, que a Vanessa botou uma banner assim. Happy birthday pra mim. No canal do meu pai vai estar o bolo lá. A Vanessa botou 37 velinhas no bolo. Foi um negócio pra apagar aquela vela. What? A present for me? Yeah, try to open. Vem aqui, Lala. You're going to feel. What I'm gonna feel? Very, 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 very. Vai ali, ó. Vai ali. Very, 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 very happy. Ah, é? Yes. Ok, então vou abrir aqui, hein? Cheese. Lucas, senta ali, ó. Senta ali do lado do seu pai pra explicar pra ele. Ele tá posando pra fora. Tá. Can I open? Sure. Ok. Open? It's a surprise! É mesmo? It's for you. It's for me? Yes. Can open I peek? Now I'm gonna peek inside. Okay, you can say happy birthday. Happy birthday to Dad! Okay, thank you. Let's take a happy birthday. Happy birthday to Dad! Take a happy birthday picture. Happy birthday to Dad! Okay, I'm opening! I'll help you. Wait. Open it! What is this? Tem um aqui, ó. This is the mountain, this is the plane, this is the windows. Okay. This is the road, this is the landing pad. Landing pad, quem que é aqui dentro do plane? Quem que tá ali dentro do plane? Lucas, Zack, mamãe e papai. É, e mim? Hey, no, that's the pilot. Oh, who's the pilot? He's the man. He's the man that pilots the aircraft? Yes.
Ok. Let's show the camera. That's Lucas. That's Daddy. That's Mom. Thank you, Lucas. I like this one. There's a lot of pictures in that. Oh. Say, Ashies. Ashies. Okay, what's next? Mommy. What? Can I say Ashies? Oh, shit. No. Não pode Ashies. Ashies. Say cheese. This is a sea turtle. This is a fish. What is this? Okay, say cheese. Cheese. No, cheese. It's ocean. Cheese. Yeah, so big. Cheese. Say cheese. There's another one. It's a. What is this? A building. It's a building. Yeah. It's a huge one. Olha, tem uma pessoa só no desenho. This is the elevator that go up on top of the building. The elevator? Yeah, so you can go up. What's this? What is he? These are windows. Who's this person right there? They're inside Lucas. Lucas inside the building? That's me. That's you? Me. Não passa a língua na boca, Lucas. That's me. Okay, God, what is this? Happy. First, it says, happy birthday to Daddy. Happy birthday, Daddy. Look at that. What is this? What is this? It's an animal. I love you, Lucas. É mesmo. Que legal. Hey, no, that's not love you, Lucas. That's love you, Zaggy, love you, Lucas. Ah, that love you, Zaggy, love you, Lucas. Ah, é? Cadê o do Isaac? Thank you. Primeiro, do Isaac. There's another surprise. What is this? That's Isaac, that's a rainbow smash. A rainbow smash? Yeah, Isaac, olha aqui pra câmera. Olha lá pra câmera. Explica pra mamãe o que é o teu desenho. A rainbow smash. A rainbow smash e go to the air. Não é esse? Fireworks. Não é esse. Esse aqui, ó. Deixa eu pegar. Ele cortou a metade da folha. Esse aqui é o rainbow smash dele. É um rainbow, mas não, ele não ficou contente só de ser um rainbow bonito. O rainbow tem que smash, né, Jack? Yeah. Hey, look at this. I like that. Smash. Esse barulho, gente. Meu Deus. É, vai dar 11 horas da noite, olha isso. Beijo. Obrigado. It's two. It's two. Happy birthday, Isaac. Happy birthday, Dad. Thank you. I love you. Happy birthday, Daddy. I love you. Lucas, thank you for the presents. Obrigado, Lucas. Obrigado, Isaac. A lot of surprises, Lucas. Como é que você falou pra ele? I have a lot of surprises for you. Senta aqui, Lucas, o que você tá fazendo? Como assim que eu falei? Você que falou pra ele cadê o seu presente? Como é que você falou? Ah, eu falei pra ele porque eu dei um presente bem legal pra ele. Eu falei, cadê o meu presente? Ei, Isaac. Não. Isaac, não. Dá pro Lucas. O Lucas pegou primeiro. Lucas, tem dois pedaços, dá um pro Isaac. Tem um aqui na minha, um dois você. Na minha aqui. I couldn't have. Aqui, Isaac, Isaac. I couldn't have. There's one right here. No, not this. I want a bigger one. I'll give me a bigger one. Um é seu? Ok, Isaac não quer nenhum. Huges. Yeah, huge. I have the red one. No, the red one, The red one é meu. Okay, um pra cada um. É isso. Vai rasgar assim. 3.7. Can I have it? É, né, amor? Tá com 3.7. Isaac, você vai ficar sem. Maybe mãe. E aí, mãe? Mãe, aí. Eu não sei se alguém te fez essa pergunta, mas how are you feeling? Como é que você tá feeling happy? O Lucas disse que eu ia ficar very, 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 very happy, né, Lucas? All my presents. Dad! I want this for your present.
Não, me dá. Me dá. Presente. Esse é do Lucas. É. Você já faz o outro. Você faz com o outro, meu filho. But I do want to Não, eu te dei a big não, mas eu te dei a big one e você rasgou em half. Por que você rasgou no meio? Você rasgou? É, exatamente, a gente viu aqui. Você fez assim, ó. Você rasgou? I can do like that? Não, não. You cannot do like that. No. Mas é isso. Vou botar a câmera aqui, ó. Super strong. Não é Bussi, é você. Você vai filmar, tá filmando? Não é Bussi. Não é só na tarde, tira. Fala baixo. Ok, vai lá. Vai lá, mano. Vai, mano. Não peida. Parabéns. Não, não é pra parabéns, é pra... Não, é fazer oração. Nada. Fazer oração pelo papai. Linda. Ó. Fecha o olho. I do first. Ok. Oração for a big blue Obrigado. Money. Obrigado. For Lucas, we'll go space. Não. Hoje é aniversário do papai, a gente vai fazer oração pelo papai. Mas o papai do céu. Olha pra mamãe. Fala, papai do céu. Obrigado. Não, pelo meu. Daddy's birthday's here. And the one that wins. And mommy blue we buy and my Christmas tree. My Batman, my big Batman, my Captain America, my pink shield, and my store we buy in store. No, sorry. We buy golden stones, we buy red stones. Filho, assim ó, essa é a oração que a gente faz antes de dormir. Não. Isso não é oração pro papai. Isso é oração que você faz antes de dormir. É. Tira a mão do nariz. Quando a gente for lá, a mamãe vai fazer. A mamãe vai fazer a oração. Listen. No, I do first. No, you already did it. But I missed. You didn't miss. Você fez a oração pelo Batman, pelo Spider-Man, você fez pelo Superman. É pelo papai. Não é o Spider-Man's daddy's birthday. Aqui, ó. É pelo Super Daddy. Birthday Daddy. Você tá fazendo oração pela árvore de Natal. E puder, abençoa o papai, dá trabalho com o papai sempre, que o papai esteja sempre aqui com a gente, não é? Spider-Man, Superman, entendeu? Ok, try again. Vai lá. Guys, over daddy's birthday. Thank you. Thank you. A happy birthday for dad. Mm-hmm. And for my Spider-Man, for my Superman. Não. Não, Lucas turn now. Vai lá, Lucas. Vai lá, papai. Faz oração pro papai. Abençoa o papai. Amém. Our thing is a win, our wife, and my siblings. Cadê o botão pra desligar? Desliga, my turn. Agora mommy's turn. My turn. Mommy's turn. Ok, fecha o olho. Deixa eu puxar minha bolsa. Fecha o olho. Senhor nosso Deus, nós queremos te agradecer, Senhor, por mais um ano de vida do Felipe. A gente pede que o Senhor abençoe ele com saúde. E que ele possa estar sempre aqui junto com a gente, Deus. Obrigado pela bênção, Senhor, e pelo presente que ele é na nossa vida. Que o Senhor abra portas de trabalho para ele, que o Senhor direcione ele em todos os sentidos na vida dele, Deus, principalmente espiritualmente. Amém. E que todos os planos que o Senhor tem para a vida dele se cumpram, Deus. Obrigado, Deus, por ter ele na nossa vida. Amém. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Isso aqui. My turn. Beijo. Não para de se mexer. Não, a gente não tá fazendo oração pra dormir. É oração de dormir. Eles não param de se mexer. Eles se mexem e tem que pensar no que, no, onde é que tinha parado a oração. Filho. Oh, filho. Deus.
docinho da minha vida. Que comédia, hein? Isaac! Fez oração pelos Homem-Aranha e pelo Super-Homem quantas vezes? E a mim? Ele, assim, ele não para de se mexer, amor. Fazendo oração, eu quanto me distrai a gente, amor. Quantos açúcar ele comeu hoje, amor? Bolo, doce, um monte de coisa, hein, amor? Bolo. Ok, escovar o dente. Vou escovar. O Thales pra mim. Tem que lavar seu dente escovado e o Isaac agora. Don't look. Don't look? Porque eu não posso, stop. Ok, ok.